Quero falar para você da Lava Louça de Inox de 10 Serviços, o modelo LV10X. Gente, esse modelo é bem bonito, eu achei muito legal o designer dela, o formato, sabe? A qualidade do material, você consegue perceber que tem um material muito bom, realmente tem bastante espaço. Esse é um ponto muito legal em lava-louças que não dá para abrir mão, né? Lava-louça é muito comum nos Estados Unidos, os americanos não vivem sem. E eu também vejo que isso aqui é uma coisa muito importante aqui no Brasil também, para a gente não gastar tempo com lavando louça, né? Ninguém merece uma coisa dessa, pessoal. E esse modelo é bem interessante, é por isso que eu vim aqui compartilhar com vocês. Inclusive, eu fiz uma pesquisa de preço para tentar encontrar aí o melhor preço do Brasil e poder deixar um link de referência para vocês aqui na descrição, tá bom? Vocês podem acessar o primeiro link da descrição, confere a ficha técnica, confere todos os detalhes, todas as informações. E se você adquirir a sua, depois lembra de voltar aqui no canal e compartilhar com a gente o que você está achando sobre esse modelo, como ela está sendo para você, como você está curtindo ela, como você está conseguindo extrair o máximo de performance dela. Isso vai ser muito legal porque você vai estar ajudando outras pessoas também que estão chegando aqui no canal e também querem conhecer um pouco mais esse modelo e entender um pouquinho mais. Então a sua opinião vai ser muito importante mesmo e vai ser muito bacana. Eu também vou gostar bastante de saber a sua opinião aí de você que já está utilizando essa lava-louça. Eu achei ela incrível, assim, super bonita, extremamente elegante. Esse painel dela aqui é sensacional, um painel touch, né? Bem bonito. Ela é 10 serviços, então é uma lavadora bem bacana e com bastante funções legais que vai dar uma eficiência muito boa. Você tem alta performance, a lava-louça realiza limpezas e secagens impecáveis e ainda economiza energia. Esse é um ponto muito legal de economia de energia dela, isso eu acho sensacional. Você tem o programa delicado, que é para louças delicadas, né? Você tem um programa normal, onde você vai poder fazer aí o ciclo de 3 horas. Você tem um programa de panelas também, ela também lava panelas. Você tem o painel Blue Touch. Você também tem um display digital, pessoal. Gente, vocês podem conferir todas as informações em detalhes, tá? No link na descrição. Confere tudo. Tem dúvidas sobre alguma coisa? Quer saber alguma coisa? Deixa nos comentários que eu respondo você. Vai ser muito tranquilo fazer isso, tá bom? O link tá na descrição. Se garantir a sua, volta aqui e conta pra gente. Deixa seu like se você gostou desse vídeo. Aproveita para se inscrever aqui no canal, clicando no botão vermelho aí embaixo. Ativa o sininho para você poder receber notificação sempre que sair vídeo novo. E compartilha também esse vídeo aqui nas suas redes sociais. Manda para um amigo, manda para uma amiga, compartilha no grupo do WhatsApp da sua família, do seu trabalho, dos seus amigos. Quem sabe aí você não ganha um modelo de lava-louça desse de presente de alguém que gosta muito de você, não é verdade? Sempre que você compartilha, sempre que você divulga, você ajuda o canal a crescer. E eu agradeço muito o apoio de todos vocês, pessoal. Muito obrigado, o link tá na descrição. Se garantir a sua, volta aqui e conta pra gente. Obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.